φωτόγραφος, αυτοί είναι φάκους. Είσαι ο Φίλιπινς. Αυτά τα φάρισα, αυτά δεν είναι τρέκα τα φάρισα. Αφαγιάρα. Παρόλοι. Οκ. Com a faixa desfilando para o público presente, a nova rainha da Feira Agropecuária de Óbidos, Tayara Paroli Batista Marialva, representando as fazendas, patrocinadoras desse evento maravilhoso. Solta o som, DJ! Até o próximo ano. Descendo para o público, fazendo seu destino de vencedora, de primeiro lugar, de rainha da exposição pela Agropecuária de Óbidos.